Reabro esta sessão de julgamento da ação penal 470 e passo a palavra pela ordem para Sua Excelência o ministro revisor da ação, Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, muito obrigado pela concessão da palavra. Aproveito para cumprimentar meus eminentes pares, os nobres advogados, estudantes presentes e demais pessoas que se encontram aqui assistindo esta sessão de julgamento. Senhor presidente, eu queria dizer a Vossa Excelência e aos eminentes pares que me impressionei vivamente, vivamente, com os argumentos da eminente ministra Rosa Weber e da não menos eminente ministra Carmen Lúcia, com os argumentos que proferiram quando do julgamento do item 7 da denúncia. E eu tive o cuidado, embora não tenha recebido o voto, de assistir várias vezes o vídeo do julgamento e não só logo depois da sessão, mas ao longo das últimas semanas, e pude transcrever aquilo que, a meu ver, me parece essencial das doutas ponderações que foram veiculadas por essas duas eminentes juízas. A experimentadíssima ministra Rosa Weber, juíza há mais de 3 décadas, a nossa professora publicista Carmen Lúcia, que, a meu ver, contribuíram de forma muito significativa para o debate teórico. E nós estamos muito preocupados com as balizas teóricas no que tange à configuração precisa, do ponto de vista jurídico, dos tipos penais que estamos analisando aqui, neste julgamento da ação penal 470, sobretudo no que tange à repercussão que isto pode ter e outras esferas do Poder Judiciário. Daí porque o cuidado com que nós estamos analisando, por exemplo, a questão da lavagem do dinheiro, Esta figura típica penal, que hoje, no mundo globalizado, é extremamente importante, muito impactante, que pode levar a consequências graves no que toca à rigidez do sistema financeiro, do sistema econômico. Então, dos argumentos de Suas Excelências, eu pensei o seguinte. Primeiro, da ministra Rosa Weber. O que diz essa ilustre magistrada naquilo que me pareceu essencial? Diz ela o seguinte. O tipo penal do artigo 288 do Código Penal, que é delito de formação de quadrilha ou bando, tem como bem jurídico tutelado a paz pública. E digo ainda, da ótica enfatizada por Hungria, que não é a paz pública no sentido material, vale dizer a perturbação da paz pública em si, mas a situação de alarma no seio da coletividade, isto é, a quebra do sentimento geral de tranquilidade e de sossego, de paz, que corresponde à confiança na continuidade normal da ordem jurídico-constitucional. E diz mais, Sua Excelência, na sequência, agora nas palavras dela própria, o que pretende a regra de proibição, na minha compreensão, diz a ministra Rosa Weber, é evitar a conduta que viabiliza sociedades montadas para o crime. E é o caso de grupos reunidos para assaltar, furtar, falsificar, sequestrar e extorquir. Pelo modo mais diverso e imprevisto, a decisão dos que se reúnem em bando ou quadrilha, na minha compreensão, é sobreviver à base dos produtos auferidos com ações criminosas indistintas. Então, diz a ministra Rosa Weber que o escopo, o objetivo fundamental da quadrilha que se forma nos termos do artigo 288 é, pelo menos segundo compreendi,
é sobreviver à base dos produtos auferidos com ações criminosas indistintas. Continua, Sua Excelência, organizada essa sociedade criminosa, já estará consumado o delito de bando, porque afetado o bem jurídico tutelado pela norma, que é a paz pública. Pode não haver sequer início de outra ação delituosa, e já estará consumado o delito. Essa previsão legal, todavia, senhor presidente, diz ela, ou disse ela na ocasião, entendo, não se ajusta às hipóteses de coautoria. Esta é uma questão teórica da mais alta significância, senhor presidente. A convivência da quadrilha com a coautoria não é automática. É preciso que se faça as distinções de maneira tecnicamente apurada para que se possa, além de crime, para ir-se além de uma série de crimes cometidos em coautoria na forma do artigo 29 do Código Penal, para ingressarmos numa figura mais grave ou conjugada àquela primeira, que é justamente a formação de quadrilha ou bando a que alude o artigo 288 do Código Penal. Essa previsão legal, então, como disse então a ministra Rosa Weber, não se ajusta às hipóteses com a autoria, com mais de 3 agentes para a prática de crimes previamente combinados. Nesse âmbito de decisão plural, inclusive, identifica-se uma agravante genérica, conforme o artigo 62.1 do Código Penal, ou até mesmo uma qualificadora, como acontece no furto, no artigo 155, parágrafo 4º, inciso 4 do Código Penal. Em suma, senhor presidente, diz a eminente ministra Rosa Weber, quadrilha, na minha compreensão, observado o tipo penal do artigo 288, é a estrutura da societas celeres que causa perigo por si mesma para a sociedade. Nada tem a ver com concurso de agentes que irão responder pelos crimes visados, eventualmente com a pena agravada pela simples convenção plural de criminosos e ficando os agentes na mera fase de preparação. Sequer crime haverá nesse caso. Portanto, diz a ministra, a indeterminação da prática de crimes na ação final é, a meu juízo, a diferenciação de bando e concurso de agentes puro e simples. Portanto, a indeterminação da prática de crimes na ação final. Portanto, uma prática de 2, 3, 4, 5 crimes feitos em coautoria, praticados em coautoria, que vai caracterizar o bando quadrilha. É preciso que haja uma conjunção permanente com um acordo subjetivo de vontades para praticar uma série indeterminada de crimes, diz a ministra, e numa tese que é uma tese, já vou adiantar, muito pacífica na doutrina e até na jurisprudência. Continua, Sua Excelência, só concluindo que os fatos e as condutas e a situação e a organização imputada da denúncia como identificador do crime ou quadrilha, a meu juízo, assim não se qualifica. Não vislumbro prova sequer da prática desse crime, digo, por outras palavras, que não vislumbro associação dos acusados para delinquir, como disse, para praticar indeterminadamente crimes. Entendo que houve aqui mera coautoria, ainda que envolvendo a prática de vários crimes. Por isso, eu absolvo todos os acusados da imputação, no item 7, 6, né? 6 ou 7? É 6. Por isso, eu absolvo todos os acusados da imputação do crime de quadrilha, sem prejuízo da condenação pelos demais crimes praticados. Na sequência, a nossa ministra e doutrinadora, professora emérita, Carmen Lúcia, ao acompanhar a divergência iniciada pela ministra Rosa Weber, asseverou o seguinte, meu ponto de vista de forma tecnicamente impecável, o que caracteriza o crime de quadrilha é o estabelecimento com liame permanente,
voltada à prática de crimes em geral e nem se precisaria cometer algum crime para se ter eventualmente o cometimento do crime de quadrilha. O que houve aqui, disse ela, com acerto, foi a reunião de pessoas para práticas criminosas, mas essas práticas eram diferenciadas e não tinham como objetivo senão a busca de vantagens indevidas para suprir interesses específicos dos respectivos réus e não colocar em risco a incolumidade pública ou a paz social, que é exatamente o objeto, é o bem tutelado pelo artigo 288 do Código Penal. É a incolumidade pública ou a paz social. Então, nós precisamos verificar se essa quadrilha que o Ministério Público imputa aos réus aqui tinha ou não este escopo, colocar em risco a incolumidade física, pública ou a paz social. Ou simplesmente foi um concurso de agentes com fundamento no artigo 29 do Código Penal para praticar alguns crimes pelos quais, aliás, estão respondendo e muitos deles foram condenados. Pelo menos não nos termos, diz a ministra, que se caracteriza no artigo 288 do CPP. Hoje, senhor presidente, eu que sou um assinante de décadas do prestigioso jornal Estado de São Paulo e deparei com um artigo muito interessante hoje, dia 18 de outubro, quinta-feira, de um professor da Faculdade de Direito da Fundação Getúlio Vargas, cujo nome é Rafael Maffei Rabelo Queiroz, e que faz parte da equipe de juristas que está acompanhando o julgamento desta ação penal 470. E muito bem faz esse tradicional jornal paulista de fazer com que os juristas acompanhem o que ocorre durante esse julgamento para que fique o registro histórico de tudo aquilo que nós aqui decidimos. O que que diz esse eminente mestre da Fundação Getúlio Vargas? Diz ele o seguinte: a imputação de quadrilha visa a apenar membros de uma organização que se associam para cometer crimes. E tal juízo fica facilitado pelo fato de o tribunal já ter reconhecido que foram cometidos em associação muitos dos crimes atribuídos aos seus membros. Nós veremos, senhor presidente, que esse jurista vai desenvolver o seu raciocínio na mesma linha das duas eminentes ministras da Casa. É um problema teórico importantíssimo que a Corte tem que enfrentar e, eventualmente, superar, se for o caso. Mas continua o professor Rafael Maffei Rabelo Queiroz dizendo o seguinte: entretanto, a condenação por esses crimes não leva por si só ao reconhecimento penal de uma quadrilha, um crime autônomo e que só se configura mediante circunstâncias específicas, que não se confundem com o fato de uma infração ter sido cometida em concurso de agentes, isto é, por vários autores conjuntamente. Vejam, vossas excelências, que este professor, tal qual as duas eminentes ministras, fazem uma distinção muito clara. Uma coisa é concurso de agentes. Um plus é a quadrilha, mas que precisa ser muito bem caracterizado este plus. Para a configuração de uma quadrilha, exige-se a associação de quatro ou mais pessoas, isso é sabido, em caráter estável e permanente, com o fim de cometer crimes. A quadrilha pode ser dada por existente sem que seus membros tenham sido condenados por qualquer crime por ela cometida. Sua consumação só exige reunião perene aliado ao fim precipuamente criminoso do grupo, que deve objetivar a prática de sucessivos e incontáveis delitos. Portanto, é uma organização permanente para a prática de sucessivos, incontáveis e, como diz a ministra Carmen Lúcia, e também eu infiro isso do que disse a ministra Carmen Lúcia, mas a ministra Rosa Weber, de
delitos indeterminados. Eles vivem disso. É o modus vivendi dos quadrilheiros, a prática de crimes. Aí diz, então, aqui este professor, o Código Penal, continua, diz que uma quadrilha formada é, por si, uma ameaça à paz pública, independentemente de outros danos que possam causar os delitos por ela praticados. Então, aí mais uma característica que também foi aventada pelas duas ilustres juristas, que o fulcro, o objeto, o bem jurídico tutelado pelo artigo 2888 do Código Penal é justamente a paz pública. É preciso verificar se a conduta dos réus que foram incluídos nesta ação penal 470 teve exatamente este escopo da prática de uma série de crimes indeterminados, incontáveis. É uma conjunção de pessoas interligadas por um mesmo interesse, portanto, subjetivamente, e se realmente, a menos que se entenda de forma muito lata, se esta associação ameaçava a paz pública para configurar esse tipo. Bem, continua esse professor, já termino, a quadrilha como crime autônomo não se confunde, já disse, com os crimes que por intermédio dela se praticam. E, aliás, aqui já nós condenamos vários, por peculato, lavagem de dinheiro, evasão de divisas, gestão fraudulenta, etc. O STF vai analisar se as provas permitem dizer que, para além de um concurso de agentes voltadas a um ou poucos crimes específicos, a ação conjunta dos réus dos núcleos político, operacional e financeiro configurou um grupo estável e permanentemente organizado com fins ilícitos que iam além de um ou outro delito episódico. A falta de provas dessa estabilidade, continua o professor, e permanência, bem como desse propósito criminoso, se perde no tempo futuro, descaracteriza a quadrilha. Isto já aconteceu no próprio julgamento do Mensalão. Pedro Henry e Breno Fischberg, mesmo condenados por outros crimes, foram absolvidos da imputação de formação de quadrilha. Vejam, vossas excelências, eu estou trazendo aqui um artigo do Estado de São Paulo. Quer dizer, um artigo que foi escrito hoje, foi subscrito por um jurista da afamada Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, que traz, em pleno julgamento deste tópico, uma opinião abalizada, convergente com as duas ministras. Eu gostaria, senhor presidente, em rápidas palavras, recuperar aquilo que eu assentei com uma tintura levemente diferenciada quando do recebimento da denúncia. E eu basicamente disse isto e repito agora, senhor presidente. Então, digo aqui, como já assentei por ocasião do recebendo a denúncia, e a ministra Rosa Weber me honrou, me permita em confidência, com a leitura do meu voto do recebimento da denúncia. E digo, então, que como já assentei por ocasião do recebimento da denúncia, que no âmbito penal vigora o princípio da estrita legalidade, assim como no direito administrativo. Vossa Excelência, senhor presidente, que é um administrativista de escola, sabe também que no direito penal, tal como no direito administrativo, é o princípio não da legalidade, que nos rege a todos, mas da estrita legalidade, ou da taxatividade, o qual ultrapassa o conceito, como eu disse, da mera legalidade que vigora em outros campos do direito, onde não se coloca em jogo o bem maior do ser humano após a vida, que é exatamente a liberdade, senhor presidente. Isso significa que o comportamento apenável deve ser típico, ou seja, deve estar prévia e minuciosamente descrito na lei, em consonância com o conhecido brocardo, nullum crimen, nulla pena, sine lege, segundo o qual não há crime nem pena sem expressa
previsão legal, segundo, aliás, consigna o artigo 5º, inciso 34 da nossa Constituição Federal. Nas palavras lapidares do grande jurista Luigi Ferrajoli, o tipo penal deve ser previsto expressamente em lei mediante fórmulas precisas e unívocas e devem consistir não em qualidades ou condições pessoais do agente, mas em fatos ou comportamentos exteriores empiricamente relevantes e prováveis. Prováveis. Então, não é a condição do agente que vai determinar a sua inclusão num determinado tipo penal, mas é o plexo de atos no mundo fenomenológico que vai permitir a subsunção desses fatos à norma sempre taxativa, que é a norma penal. No campo criminal, pois, tendo em conta a gravidade das sanções que alberga, não se admite generalizações nem aproximações para enquadrar determinado comportamento na norma definidora de um ilícito, como também não se aceita a chamada analogia in malam partem, in malam parte, ficando neste campo vedada qualquer adequação típica por semelhança. No direito penal não há mais ou menos, ou o comportamento é típico ou não é típico, ou se enquadra nos estritos termos da lei ou não se enquadra. O ministro Celso de Mello já advertiu a propósito, no HC 70.763 do Distrito Federal, o seguinte, o nosso eminente decano, neste feito, disse: o processo penal do tipo acusatório repele por ofensiva a garantia da plenitude da defesa quaisquer imputações que se mostrem indeterminadas, vagas, contraditórias, omissas ou ambíguas. A imputação omissa, penal omissa ou deficiente, além de constituir uma transgressão de dever jurídico que se impõe ao Estado, qualifica-se como causa de nulidade processual absoluta. Na esfera criminal, convém insistir, ou o comportamento é típico ou não é, ou se enquadra estritamente no figurino legal ou não pode ser havido como ilícito, inexistindo meio termo nesse delicado campo do mundo jurídico. A imputação constante do item 2 da denúncia refere-se ao delito de formação de quadrilha ou bando, cujo tipo encontra-se, como já disse, descrito no artigo 288 do Código Penal. E o que diz esse dispositivo? Associarem-se mais de 3 pessoas em quadrilha ou bando para o fim de cometer crimes, forma indeterminada. Na lição de Nelson Hungria, associar-se é reunir-se, aliar-se, congregar-se estável ou permanentemente para a consecução de um fim comum, no caso, para a perpetração de uma indeterminada série de crimes. Vejam a lição de um dos maiores criminalistas pátrios. Não é uma associação ocasional, efêmera, para conseguir um determinado resultado. No caso, ousaria dizer, um apoio político de parlamentares, como tem sido aventado nessa ação penal. Não, mas é um grupo que se reúne permanentemente para uma série, para a prática de uma série indeterminada de crimes. Este é um dos grandes juristas criminalistas brasileiros, Nelson Hungria, que diz isso. Tal figura típica, todavia, não se confunde com concurso de agentes, nem mesmo quando os delitos são praticados reiteradamente, em continuidade delitiva, como a propósito já advertia o referido Nelson Hungria, para o qual, entre aspas, não é de confundir-se uma coisa com outra, ainda no caso em que a coparticipação ocorra em crime continuado, como são praticamente todos os crimes que estamos analisando nessa ação penal 470. Pois mesmo em tal hipótese, inexiste organização estável entre os coautores. Comentários ao Código Penal, etc., cito a fonte.
sendo crime complexo, plurissubjetivo, perpetrado necessariamente por vários autores, assemelha-se aos delitos societários para cuja persecução penal se exige a descrição da conduta penalmente relevante de cada um dos autores relacionada ao tipo penal, em comento, evidentemente, ainda que em linhas gerais, porque quando se trata de um crime societário é mais difícil individualizar as condutas, mas não é impossível, sob pena de se imputar aos que integram uma sociedade uma responsabilidade penal objetiva que o nosso ordenamento criminal, o pátrio, veda totalmente. Então, não basta para caracterizar esta conduta uma mera narrativa genérica. A existência na denúncia de indícios ou mesmo provas reveladoras da prática de diversos delitos, a evidência não pode ser suficiente para a tipificação do crime de formação de quadrilha em todas as imputações. Aliás, aqui são algumas pequenas quadrilhas que se caracterizaram, e nós já até condenamos alguns integrantes dessas quadrilhas, que depois se associam numa quadrilha maior. E, tecnicamente, data vênia, é uma visão um tanto quanto, para dizer o mínimo, inadequada, do ponto de vista jurídico, acadêmico, doutrinário. Delito autônomo, que é o crime de formação de quadrilha, possui contornos próprios, tais como estabilidade, permanência, número mínimo de participantes, liame subjetivo entre os membros, o desejo de praticar uma série indeterminada de crimes, etc. O efeito não basta para a caracterização do delito de quadrilha a simples coautoria em diversos crimes, de forma continuada ou em concurso material, se não ficar evidenciado que os coautores se associaram de forma estável e permanente para o fim de praticá-los. A expressão quadrilha, empregada no sentido comum, popular, da leigo da palavra, e não em sua acepção técnico-jurídica, veiculada a exaustão na denúncia e nas alegações finais da acusação e, consequentemente, pelos meios de comunicação, não pode, data vênia, impor-se a esta Suprema Corte de forma indiscriminada para todas as imputações que foram assacadas pelo Ministério Público contra os réus. Na condição de guardiã máxima da Constituição, que tem como vértice axiológico a dignidade da pessoa humana, incumbe a esta Suprema Corte zelar para que qualquer pessoa possa exercer o seu direito de defesa em toda a plenitude, repelindo as acusações que não contenham uma imputação clara e inequívoca de um fato típico imponível a alguém. Bem examinada a exordial acusatória, verifico que ela, e também as alegações finais, de forma pouco técnica, data vênia, ora menciona a formação de quadrilha, ora alude à existência de uma organização criminosa, chegando, inclusive, a falar em associação criminosa, que são figuras tecnicamente distintas. Eu tive o cuidado, senhor presidente, de fazer um levantamento de quantas vezes essas expressões foram utilizadas pelo Ministério Público. Na denúncia falou-se 54 vezes em quadrilha. Na denúncia, ou seja, na exordial acusatória, consignou-se 41 vezes a expressão organização criminosa. E aludiu-se, inclusive, à associação criminosa. Nas alegações finais, o Ministério Público falou em quadrilha 42 vezes, organização criminosa 14 vezes. Enfim, no total, 96 vezes em quadrilha, 55 vezes em organização criminosa, ou seja, o valoroso, combativo e cuidadoso, por que não dizer, e louvado pelos seus méritos, Ministério Público, não conseguiu
decidir com clareza se estava imputando aos réus o delito de quadrilha ou de organização criminosa. São figuras penais ou de associação, como demonstrarei, totalmente distintas, totalmente diversas. Então, eu digo aqui que, vou saltar, senhor presidente, que a quadrilha, como já visto, é definida no artigo 288 do Código Penal. A associação referida, a criminosa, referida no artigo 35 da lei, é referida no artigo 35 da lei 11.343, de 2006, que estabelece normas para repressão à produção não autorizada e ao tráfico ilícito de drogas, a qual revogou a lei 6.368, de 76, que tratava do tema. E também se fala em associação criminosa na lei 2.889, de 56, que define e pune o crime de genocídio. E, finalmente, organização criminosa é mencionada na lei 9.603, de 98, que trata da lavagem de capitais, né? Na lei também 10.217, na lei 11.343, 2006, e ainda no decreto 5.015, 2004, o qual internalizou a Convenção das Nações Unidas contra o crime organizado, denominada Convenção de Palermo, dentre outros diplomas legais. Então, há uma clara distinção legal, doutrinária, jurisprudencial entre as três figuras: quadrilha, organização criminosa e associação criminosa. No tocante a esta última figura, eu digo isto, mas não vou me alongar, de longa data entende que, embora mencionada em vários textos jurídicos, ela não foi internalizada, nos termos de figura típico penal, aqui em nosso país. Porque estas leis, inclusive a Convenção de Palermo, atribuiu a esse conceito um mero nomen iuris, um mero nome jurídico. E aí trago por pertinente um trecho do magnífico e histórico voto do eminente ministro Marco Aurélio, no HC 96007 de São Paulo, que fulminou a utilização da organização criminosa como tipo penal aqui em nosso país. É um longo trecho, já de todos conhecidos, eu vou me permitir não lê-lo pelo adiantado da hora, porque ainda haverá oportunidade, certamente, de alguns colegas se manifestarem. Então, termino, senhor presidente, dizendo que essa verdadeira miscelânea conceitual, com devido respeito, em que incorreu o Ministério Público na exordial acusatória, a meu ver, enfraqueceu sobremaneira as imputações assacadas contra os réus, em especial contra os José Dirceu, acusados que foram, ora de constituir uma quadrilha, ora de uma organização criminosa, ora ainda uma associação criminosa. Todas elas, como disse, figuras jurídicas com contornos claramente diversos. Eu tenho observado, senhor presidente, de longa data, mas, inclusive, de uns tempos para cá, que o Ministério Público, e quero dizer que eu respeito o Ministério Público, novamente eu quero dizer, senhor presidente, ministro Aires Brito, que se houve uma inovação introduzida em nosso ordenamento jurídico, de maior alcance, de maior repercussão, mais ainda do que a autonomia do Poder Judiciário, a meu ver, foi exatamente o fortalecimento das funções do Ministério Público. Foi uma vitória extraordinária para o povo brasileiro. Então, quando eu falo do Ministério Público, eu falo sempre com devido respeito e com admiração mesmo por esse órgão. Mas nós que trabalhamos na área penal, verificamos que, ultimamente, o Ministério Público, toda vez que apresenta uma denúncia em que crimes são praticados por mais de 4 agentes, automaticamente essa regra já imputa aos acusados a formação de quadrilha. É uma forma, não sei, talvez o órgão acusatório muitas vezes entenda que as penas resultantes de um determinado julgamento possam ser tênues ou insatisfatórias para
a resposta penal que o Estado deve dar aos ilícitos, então agrega esse delito de formação de quadrilha para aumentar a pena, mas o fato é que esta é uma realidade que nós estamos constatando. Mas nós, juízes que trabalhamos no plano técnico, precisamos separar o joio do trigo. E, ademais, senhor presidente, foi dito da tribuna, e isto é algo que me impressionou muito, muito, me sensibilizou muito. Alguns advogados daquele espaço privilegiado, sagrado até, porque é o local onde a cidadania exerce sua derradeira defesa, disse o seguinte, ou disseram os seguintes advogados: há claramente um excesso de imputação contra os réus. Há um excesso de imputação. Ou seja, imputou-se a alguns réus uma série de crimes, alguns dos quais talvez pudessem ser dispensados ou talvez não estivessem ou não estejam efetivamente caracterizados com aquela precisão técnica que se exige de uma denúncia. Então, senhor presidente, por todas essas ponderações que faço com toda a humildade, como um aprendiz permanente do direito, porque ninguém jamais compreende este imenso domínio do saber humano e da técnica de convivência que é o direito, eu concluo, senhor presidente, julgando improcedente a acusação com relação a todos os réus, com fundamento no artigo 3863 do Código Penal e, coerentemente com o que assento agora, senhor presidente, eu peço vênia para, tal como fizeram os meus colegas na sentada de ontem, rever o voto que proferi no item 6, mas eu faço em benefício dos réus. Eu faço convencido pelos argumentos superiores aos meus, que me foram ministrados por essas duas eminentíssimas colegas, para absolver também, senhor presidente, peço que Vossa Excelência anote e registre por meio do senhor secretário, para absolver o senhor Enivaldo Quadrado do delito de formação de quadrilha, o senhor Jacinto Lamas do delito de formação de quadrilhas, o senhor João Cláudio Genu do delito de formação de quadrilha, o senhor Pedro Correia, do delito de formação de quadrilha, e também o senhor Valdemar Costa Neto, do delito de formação de quadrilha, todos com fundamento 3863 do CPP, curvando-me, portanto, ao entendimento das duas magistradas que se seguiram na votação ou no pronunciamento que fiz. Esse é o meu voto, senhor presidente. Excelência, então, sintetizando, nesse item de número 2 da denúncia, Vossa Excelência absolve todos os réus e o faz com base no artigo 386, terceiro do Código Penal, por entender que, no caso, há atipicidade da conduta. E essa decisão de Vossa Excelência absolutória, com o mesmo fundamento, Vossa Excelência estende e aí se reposiciona, reflui de voto anteriormente dado, Vossa Excelência absolve Enivaldo Quadrado, Jacinto Lamas, Cláudio Genu, Pedro Correia e Valdemar Costa Neto. Sim. O que me convenci, perfeito, os melhores, perfeito, argumentos. Ainda ontem dissemos que até o final do julgamento, a propósito de uma lúcida intervenção do ministro, lúcida como sempre, do ministro Marco Aurélio, dissemos que a mudança de voto é possível até o final do julgamento. Senhores ministros, ainda ontem eu tive a oportunidade de dizer que o Supremo Tribunal Federal não é supremo pelo fato de que seus ministros são detentores
de notabilidade suprema de saber jurídico quando comparados com outros magistrados, absolutamente. O Supremo é Supremo porque decide em última instância, sem possibilidade de recurso, senão para ele próprio. Mas o fato também é que, na prática, isso exerce sobre todos nós uma saudável pressão psicológica, porque com aquele receio de incorrermos no velho dito de que o Supremo tem o direito de errar por último, e ministro Celso de Mello, eu nunca sei ao certo se é de Rui Barbosa, se é de Nelson Gria. Resposta que o eminente senador Rui Barbosa, então vice-presidente do Senado da República, presidente pro tempore da Câmara Alta, resposta que deu ao senador Pinheiro Machado no dia, precisamente no dia 29 de dezembro de 1914. O senador gaúcho Pinheiro Machado seria assassinado no ano seguinte. E Rui se pronunciava em defesa do Supremo Tribunal Federal, que afastando, em determinado caso, em que se impugnaram atos do governo que se encerrara, do Marechal Hermes da Fonseca, ao longo do qual o senador gaúcho Pinheiro Machado exerceu seu longo consulado, foi uma figura politicamente poderosa na República, mas o Supremo Tribunal Federal, afastando a doutrina das questões políticas, entendeu que onde houvesse alegação de ofensa a um direito fundado na Constituição, aí o elemento jurídico, o fator jurídico, preponderaria sobre o elemento político, uma vez que incumbe à Corte a defesa da integridade dos valores protegidos pela Constituição. E Pinheiro Machado, no entanto, discordando desse entendimento, dessa orientação do Supremo, fez a crítica que foi repelida por Rui Barbosa, precisamente no final do ano de 1914, quando já se iniciara um novo mandato presidencial. E Rui Barbosa, então, nessa intervenção, que se acha recolhida em suas obras publicadas pela Fundação Casa de Rui Barbosa, Rui Barbosa dá essa resposta de que em todos os sistemas jurídicos, em todas as organizações institucionais do poder, há necessidade de que sempre haja um órgão incumbido de se pronunciar por último, ainda que isso não signifique necessariamente que esse órgão que se pronuncia por último possa, eventualmente, não errar, mas, enfim, passa a ser uma característica do sistema, a de que o Supremo Tribunal Federal atua sempre como um órgão de encerramento de disputas, aquilo perfeito que os italianos chamam de órgano de chiusura. Perfeito. Como diria Bobbio, é preciso que as coisas no mundo do direito não se percam no infinito ou não resvalem para o interminável. Então, um órgão de cúpula, solitariamente posto no ápice do sistema jurisdicional, há de dar a última palavra. Mas eu dizia, isso exerce sobre todos nós uma saudável pressão psicológica, porque nós estudamos ainda com mais afinco as teses jurídicas e os fatos, não é, subsumidos aos moldes legais, para em busca, não é, desse teor maior de segurança jurídica que toda a sociedade espera do pronunciamento do Supremo Tribunal Federal. No curso desta ação, ministro Lewandowski, não é, tivemos também o ensejo de nos debruçar mais detidamente sobre a compostura normativa da lavagem de dinheiro. Agora, Vossa Excelência traz a lume um outro tema que também é tormentoso do ponto de vista da sua cognição normativa, que é o da formação de quadrilha. Todos nós encaramos a sua lúcida intervenção como mais um desafio de estudo aprofundado, de reflexão detida, para que o juízo de subsunção de fatos a normas que nos cabe fazer, né, seja permeado desse cuidado, desse sobrecuidado, desse cuidado ainda mais refinado. Senhor Presidente, se Vossa Excelência me permitir a oportunidade, acho que é preciso afirmar publicamente, sim, no seio desse tribunal, que o eminente ministro revisor, o ministro Lewandowski, tem não só
executado com absoluta seriedade as suas funções, cumprindo estritamente o seu dever como revisor, mas o que é importante, Vossa Excelência acaba de ressaltar, tem suscitado questões jurídicas extremamente relevantes, questões jurídicas que impõem esta necessária reflexão. Tem feito isso de maneira muito séria, muito profissional, muito competente. Ainda que possa haver discordância, mas isso faz parte da própria dinâmica do processo judicial. E o eminente ministro Ricardo Lewandowski, que tem sido extremamente fiel no cumprimento do seu dever. Muito bem. Também, para concluir, senhores ministros, ainda ontem, eu tive a oportunidade de, na sessão extraordinária realizada pela manhã, tive a oportunidade de monocraticamente, né, solitariamente, portanto, convocar uma sessão extraordinária para dar continuidade à matéria constante da pauta da sessão extraordinária que fizemos na manhã de ontem. Entretanto, à tarde, eu não quis fazer uso do meu poder regimental de convocar monocraticamente sessão extraordinária, porque desde o início do julgamento dessa ação penal 470, eu tenho decidido colegiadamente, rigorosamente, nas mínimas coisas. E, diante da propositura do ministro Joaquim Barbosa de mais uma sessão extraordinária, eu consultei Vossas Excelências. É o que faço agora. Hoje nós temos sessão do Tribunal Superior Eleitoral e eu pergunto se os votos vogais deveremos colher de imediato ou se deixaremos para a próxima segunda-feira em sessão extraordinária. De qualquer forma, às 18h30, porque integro o TSE. Senhor presidente, tem a impressão de que a sessão de segunda-feira já está marcada. Essa sessão de segunda-feira já está marcada há muito tempo. Não há necessidade de convocação. Não. Já está marcada. Não, já está. Então, continuamos segunda-feira. Então, reiniciaremos o julgamento na próxima segunda-feira. Eu agradeço a presença de todos, declaro encerrada esta sessão.